Holding on to what I know, to everything I've learned, what is real and fabricated. What is wrong? What is my problem? What can I get out of this world that I created? Fighting the storms in my head, don't know where I have been. I'm alone, no one to turn to, no one understands. Shit's too complicated. Away, and I feel like I am someone else. Away, and I feel like I don't know myself, no. Away, and I feel like I don't know my name. And I don't want to live this way. I don't wanna keep on wasting life. Salve galera do canal, aqui é o Didi com mais um vídeo. Estamos aqui na onde, na onde, na onde? Na Portal 7. E a galera que vem na loja, elas são... Bem-vindos! Muito bem-vindos! Vamos tentar de novo, vamos ensaiar melhor. Vamos ensaiar, vamos. Calma, estamos aqui na Portal... Céu. E a galera que assiste nossos vídeos, compra com a gente, elas são... Bem-vindas! Aê, galera! Poderia melhorar mais. Agradecendo todo mundo, começando mais um vídeo. Muito obrigada por todo mundo que acompanha. A gente tá se sentindo dentro de uma série, porque tem pessoa que fala que toda semana assiste o nosso vídeo. Então a gente quer agradecer muito a todos vocês que nos assistem, que nos aguentam. Lembrando, vou falar o endereço da loja, Rua Santo Figênio, número 180, isso. Loja 17. Aqui é a hora do print da tela, do cartãozinho. Pegar os nossos dados. Sim, qualquer endereço, contato fora disso não é oficial, galera. Exatamente, tá? Pessoal. Nosso endereço oficial é Rua Santo Figênio, número 180, loja 17. Canais oficiais, esse YouTube que você está assistindo, arroba Didi Droidtech, e Instagram, arroba Portal Céu Online. E é isso, né, Lucas? É hoje, isso. Hoje nós vamos fazer alguma piada de novo. Ah, faremos, né? Nossa vida é uma piada, né? Porque o pessoal sempre fala, este, o Lucas faz piada, o Lucas zoa. Eu tô pensando se ele não arrumou mais um apelido pra mim essa semana, né? Porque eu já fui... Cada semana é uma coisa. Já fui Robruna... Não, primeiro eu fui Sandra Bullock, aí eu tava nível hard, nível top. Aí baixou o nível um depois pouco. Depois baixou o nível, virei Bra Bruna. E depois virei Robruna. Agora vamos ver se ele inventa mais alguma coisa. Mas muito cuidado, viu? Muito cuidado. Olha, que você vai falar. Vou dar a dica pra vocês que tem esposa... Cuidado. Marido que quer passar o Natal de boa, não é uma semana legal pra pôr apelido na sua esposa. Isso. Se você quiser comer o peru, se você quiser ficar em paz, se não quiser dormir na casinha do cachorro, a visita vai chegar, Papai Noel vai chegar, então ó, vamos evitar. Eu vou fazer uma pergunta. Aqui não tem apelido, não tem palavra que mexe, esse é o amor da minha vida. Ai. Quem é Sandra Bullock na fila do pão? Se a, ó, se a Bruna, linda, maravilhosa, tipo, mulher de valor, tivesse o dinheiro que a Sandra Bullock tem, nem famosa não era. Nossa, ela tinha pegado o lugar dela. Isso é um tá espetáculo. Ele tá querendo alguma coisa. Eita, mulher boa. Eu tô achando que ele tá querendo alguma coisa. Mas bora lá que aqui a gente veio pra falar de preço, não razão, não. De celular. Muito produto. Muito produto. Novidades. Muita promoção, muita novidade. Ué, bastante novidade essa semana. Chegou uns produtos que eu nem conhecia. Gente, uma das últimas semanas pra você adquirir o seu produto ainda esse ano. Não deixa pra última hora, porque acaba os produtos, acaba os modelos. A gente fica triste quando a pessoa vem procurar um produto que não tem, que acabou. Mas não tem muito que a gente possa fazer. Vai ficar chupando o dedo. Agradecemos aos todos os clientes que consomem, que vem aqui na nossa loja, que compra com a gente. Mas quando acaba, acaba. E promoção ela é por tempo limitado. Lembrando, sempre válida para o último vídeo. Tem produto que às vezes acaba no mesmo dia. Tem outros que a gente consegue estoque a mais e consegue manter por mais dias durante a semana. Aquele fone que eu fiz promoção semana passada, o Airbuds da Agamaston, ele acabou já na segunda-feira. Mas eu vou conseguir um novo lote para vocês. Eu não tenho ele para mostrar, mas o Didi tem a fotinha dele, né, Didi? Você pode colocar aí no vídeo para o pessoal ver. Eu vou manter o preço para vocês de R$89 ainda até amanhã. Galera, o fone é sem bom. Fio da Agamaston, Bluetooth. Muito bom. 4 horas de autonomia, estojinho recarregável, top. Mesmo que original, né? Original que a gente anunciou na semana passada, tá, pessoal? E bora para as novidades. Olha só, vamos mostrar aqui para a galera a quantidade de produtos que tem na promoção, nessa promoção de pré-natal. Muita promoção. Pré-natal não tem que estar grávida aí. Vai ter o pré-natal. Tem que estar grávida, quero saber. É o pré-natal diferente. É o Natal antecipado. Antecipado, né? Natal antecipado, né? Lucas consegue deixar
deixar até um vídeo sem graça. A gente vai ter mais um vídeo ainda, né? Que é antes do Natal. Na quarta-feira, né, Lucas? Na quarta, dia 23, nós estamos invadindo a sua casa de novo através desse canal. Só aqui. Que aproveita para vir agora, porque se deixar para a última hora, muita coisa não tá conseguindo mais, viu, galera? Falta de produto tá em geral. Os fornecedores, né? Alguns fornecedores até fecham, né? Sim, é normal. Entram em recesso, não né? Chega algumas mais lojas, produto, que a gente não chega consegue mais produto. Algum conhecido, algum contato que nós já temos nos nossos anos de trabalho. Mas as empresas que fazem venda e tal, entram em recesso, não chega nada de fora. Só depois do dia 15 de janeiro que começa a normalizar. Então, galera, não deixa pra última hora. Se você... Tem hora que não tem como também. Às vezes o cara só vai receber depois do dia 20. Às vezes não tem o dinheiro. A gente sabe, por isso que a gente tem um compromisso de estar com a loja aberta pra vocês no dia 26, no dia 27, no dia 28, no dia 29, dia 27, no dia 30. Dia 30 não, galera. A gente precisa dá descanso descansar. Pra gente também. Como é que tá os nossos horários, Lucas? Fala pro pessoal aí. Então, no dia, na antevéspera, funciona normal. No dia 23. No dia 24, abre das 8 às 13. Que é no dia 23, quinta-feira, véspera de Natal. Abre às 8, fecha às 13. Sábado, dia 26, voltamos pro horário normal. Abre às 8, fecha às 15. Todo mundo vai estar aqui arrotando peru, mas nós vamos estar aqui. Aí no decorrer na segunda, terça e quarta, a gente trabalha de novo. Que é o dia 27, que é domingo. 28, 29. Na verdade, é só 28 e 29. Me enrolei um pouquinho. Dia 28 é segunda, 29 é terça. É esses dias que a gente vai trabalhar. Dia 30, na quarta-feira, a galera não... Galera, dá um uhul aí que vocês não vão trabalhar. Uhul! Trabalhar! Galera, dia 30 a gente vai descansar. Nossa equipe deu até um uhul. E o Igor ainda ganhou um prêmio especial, merece. Trabalhou bonitinho aí no ano todo. Isso aí. Ganhou a folga no dia 2, galera. Aí, finalmente. Eu que vou ter que estar aqui pra dar a folga pro Igor, mas ele merece. Não acredito. Ele merece, ele é um menino empenhado. Pessoal, se ficou confuso pra você, de repente, muita informação, o Didi vai deixar na descrição do vídeo aqui os horários de funcionamento, a gente vai passar pra ele tudo direitinho e ele vai colocar aí pra você poder acompanhar, tá? Como a gente já falou, não deixe pra última hora comprar o seu aparelho, porque pode acontecer de faltar. Por enquanto, a gente ainda tem disponibilidade, por alguns modelos já não tem mais. Sim. Como o Lucas disse, alguns fornecedores entram em recesso, aí só volta ano que vem. Como se trata de produto importado, é assim, dezembro, janeiro, e quando chega em fevereiro, né, Didi, que é o ano novo chinês, também tem um pouco de dificuldade de chegar produto que vem de fora. Até porque a Xiaomi é chinesa, né? Exatamente. Hoje a maioria, o maior polo produtor de tecnologia é a China, vem pro mundo todo. Né? Então vocês sempre tem que estar ligado nisso, que tem essa oscilação. Antes, e olha, vai uma dica, rapidona assim, só... Galera, produtos em falta, não cai em golpe, não deposite dinheiro antecipado para ninguém e cuidado com ofertas muito diferentes do tradicional. A gente vende um aparelho desse R$2.200. Aí se você achar algum lugar vendendo por 50, 30, 40 mais barato, existe o lance da competitividade no mercado. Que é normal, perfeitamente. Que é normal, existe concorrência. Às vezes o cara tem um fornecedor, conseguiu pagar um pouquinho mais barato. Ou dá uma garantia menor pra você. Ou não dá os brindes. Não dá os brindes. Não tem um atendimento qualificado. Até aí normal, você que vai escolher. Exatamente. Agora, se você encontrar esse produto aqui em algum lugar, R$1.750. Galera, não cai no conto do vigário. Às vezes o cara te vende o de 64 GB, como se fosse o de 128. Que assim, olha, vamos lá, o você tem um trabalho, aberto, um comércio, né? Uma recondicionado, loja. Recondicionado. Como que funciona uma loja? Compra o produto, vende com uma margenzinha de lucro para manter os custos e ter lucro para o dono da loja, para a equipe que trabalha. Por que fato uma loja abriria mão de ter lucro, venderia abaixo do custo só porque... Pelo motivo é de que ele é bonzinho, ele é bonzinho. Ah, eu sou legal. Exatamente. Então fica ligado nisso, isso. Galera. Preço é importante, mas o valor é mais importante que o preço. O valor agregado, né, Lucas? Com você certeza. Entendeu, galera? Porque se você comprar e der problema, você perde. Lembrando que um aparelho desse aqui nas lojas oficiais da Xiaomi, ele custa quase R$4.000. Então você já está economizando. Quase porque... não, esse aí é R$4.499. Mais de R$4.000. Então se você quiser economizar demais, o barato sai caro. Já dizia nossos avós, é, a gente não via. Não deixe para aprender na prática, gente. Aprenda com o erro dos outros. Muitas pessoas já tomou golpe, já levou aparelho modificado, peça consertada, um trocada, aparelho que não é a versão que a pessoa está querendo comprar. Nem idioma então, português não tem, às vezes. Nem idioma português não tem, exatamente. Depois não adianta chorar o leite derramado. Mas é isso, pessoal. Vamos agora falar de preço? Vamos lá, faz um precinho. Já começar aqui nele, né? A gente pessoal, colocou esse aí para começar. Vamos Poco colocar X3, Bruno no BO. Vou colocar. Você veja logo, ele lança um Poco X3 logo na minha mão. Poco X3, versão global, 128 GB, 6 de RAM. Nós temos ele na cor cinza, tá, gente? É uma cinza tá chumbo.
é muito bonito também, tão quanto qualquer outra cor que a Xiaomi faz, todas as cores que a Xiaomi faz. Eles capricham nas cores, né? Eles se empenham muito no design, na estética do produto, ele é muito lindo. Mas você é muito mais linda. Ai, meu Deus do céu, não me deixa falar. Ele quer alguma coisa, né? Eu tava no meu ritmo, ele vem e me interrompe de novo. Respira. Tem pessoa que reclama, viu? Que demora muito pra falar, o preço que fica enrolando. Não tem como, pessoal. Gente, eu já vi vídeo daí da concorrência, tudo enrolado, os caras não falam nem em português. Tá reclamando do quê? Não, então pronto, aqui a gente fala em português, a gente tenta ser o mais claro possível nas informações. Poco X3 para quem vier amanhã no sábado, enquanto durar o nosso estoque. Lembrando, temos poucas unidades. Vai sair à vista no dinheiro. Para quem pagar à vista no dinheiro ou transferência, vai sair R$ 2.150. Preço, galera. Preço top. Metade, menos da metade. Lacrado, original. E ainda vai vir para você com o quê? Um brinde. Um só? Dois brindes. Mas eu vou fazer melhor. Quatro brindes pra você. Fone, película, capa de pato e controle game. Eu ouvi alguém me chamando. Cinco brindes. Nossa, o que você vai dar? Dá uma garrafinha de água pro cliente. Você não precisa nem comprar um pouco de suco. Assustou. A garrafinha de água. Vai ganhar uma balinha. Água gelada, a gente dá pra todo mundo aqui. A gente se empenha, dá pra vocês um bom atendimento. Seis brindes. Oferecer pra você uma balinha também. A minha amizade sincera para sempre, que não tem preço. Bora lá, gente. Vamos pro próximo. Tem bastante coisa hoje. Tem bastante coisa pra gente falar de preço. Vamos. Essa semana a gente chegou nas caixinhas JBL, novidade. Essa daqui a Portal Céu vai mandar pra você fazer um unboxing. Fazer um unboxing pra galera. Lançamento, galera. Caixinha e, top. Uma das coisas mais pirateadas hoje no Brasil, caixinhas da JBL. E aqui é tudo original, aqui é Portal, né, Portal Céu, aqui a gente joga limpo com o nosso cliente. Só trabalha com produto original. Pirata aqui, a gente trabalha só com original. E é isso aqui, você não tem essa incerteza, ficar na dúvida. Aqui é certeza que você vai comprar o produto original. A gente não enrola de forma nenhuma. Nosso atendimento é bem claro nesses pontos, né? Com precinho top. Consulta aí a JBL sobre o valor. Tem bastante coisa. Até a Boombox a gente tem. Tem a Charge 4, tem a Flip 5, a JBL Go 3. Temos bastante opções aí sobre encomenda e enviamos para todo o Brasil. Bora falar de celular, Lucas. Bora pro celular. Aparelho de entrada que tá saindo muito, tá vendendo muito. Recebemos a versão de 32 GB. Tem muita pessoa que não usa tanta memória, mas se quiser expandir até 512 GB, né? Expansível com cartão de memória, micro USB, você consegue expandir a memória desse aparelho até 512. Muito gente, bom. É um HD portátil. Se você achar que é pouco, você põe uma memória a mais, 64, pode pôr uma memória de 128 ou uma de 256, assim vai, conforme sua necessidade. Vai sair um super preço para vocês, Redmi 9. Sunset Purple e o Green também que a gente tem, é o cinza, verde. Cinza, verde e o Sunset Purple, temos as três. Temos as três cores. 3 GB de RAM, 32 GB de ROM, ele vai sair pra vocês quanto? Quanto? A gente tá vendendo ele na 1140, que já é um preço top. Vai conseguir baixar isso aí. R$1.099 à vista. Pessoal, a gente tá aqui pra te ajudar a adquirir o seu aparelho. Que preço, galera. Terminar o ano com o seu Xiaomi. Qual é o processador dele, Bruno? Top. O processador dele é MediaTek G80 e o que mesmo? G85? Não lembro. O Lucas sabe. Deu um branco aqui, Snapdragon. Sabe o que foi que me deu branco? Eu fiquei pensando, como é que a gente vai pagar o 13º dos funcionários que essa menina aí só baixando o preço, meu? Com ajuda? Aí tá difícil, hein? Bora lá pro Ó, galera, vamos pro próximo. Ah, nem tava vendo, eu adoro esse celular, tava doido pra trocar meu Poco. Lançamento, esse aqui é lançamento, tá, galera? Galera, o 10T é um super 5G, aparelho, já na tecnologia, hein? 5G. Ele vem com 128 GB de armazenamento e 6 GB de memória RAM. 8 GB de RAM, galera. Não é 6, não. 8 de RAM, 128 de armazenamento, galera. 128 de armazenamento, não é 6 GB. É muita memória. É muita memória. É um aparelho de alto desempenho. É concorrente de qualquer marca top hoje, de aparelho top fácil. Ganhando marcas muito famosas em custo-benefício. Porque ele entrega muito por um preço bem mais baixo do que um aparelho similar de uma marca concorrente. O valor deste aparelho para venda em média aí no mercado está acima de R$4.000 aqui na Portal Céu. Acima de 5 mil, cheguei a ver eles por R$5.500. É isso mesmo. Nós vendemos aí todas as semanas, sai bem esse aparelho, pelo que ele entrega para um cliente exigente, para quem também tem condições de comprar esse aparelho, que é um aparelho que tem uma câmera grande angular, um aparelho top, lindo. Processador, né? Snapdragon 865, maior da categoria, que é da linha M10, né? Então esse aparelho a gente estava vendendo ali a R$3.899, correto? Isso mesmo. Galera, sobrou 3 unidades, esse ano não deve chegar mais. E para eu não me comprometer, a Bruna vai fazer um preço para vocês, mano do céu. Que vai ser? Precinho ou pressão? Precinho, vou fazer pra você que pagar no dinheiro à vista ou transferência, R$3.750. Galera, eu pensei que era 99, ela mandou bem pra caramba.
E esse aí entra naquela linha do 1, 2, 3, 4 brindes ou não? Entram na linha também dos galera, aqui brindes. Você é bem-vindo. Pra não decepcionar o nosso público. Aqui você é bem-vindo, Natal, a gente está comemorando junto com vocês. Gente, só para não ficar aqui uma informação incompleta, eu fui pesquisar Pessoal, nós temos um catálogo, tá, gente? Nós temos um catálogo, o processador é o MediaTek G80. Para quem quer acompanhar, é só ir aqui no nosso perfil, aqui Portal Céu, descer um pouquinho. Coloque em Vertudo e nós temos um catálogo com todos os produtos. Bacana. Aqui tem configuração do produto, tem os AirDots também, se você quer saber qual que é a configuração interna do aparelho, as fotos, cores, tá? Cores disponíveis, no caso aqui a gente coloca para você as cores que tem disponível do produto. Então é bem completinho. Tem gente que não sabe, mas tudo foto real, tá? Muitas vezes aqui no nosso convívio, em forma de brincadeira, algumas vezes até, assim, né, dá aquela amassatada na Bruna, assim, uma chacoalhada, mas hoje eu sou obrigado a falar. Esse catálogo, quem fez inteirinho foi a Bruna. Pegou da internet, não? Não. Ela pode ter buscado alguma informação. As informações, sim. Mas não tem nada pronto. Ela fez tudo personalizado. É personalizado. Olha, essa mulher, ela realmente é Robruna. Guerreira. Olha, ela sabe tudo de celular. Ela responde a galera. Ela é mãe de um menino autista, que é nosso filho. Ela sabe tudo de autismo. Ela acompanha mesmo como poucas profissionais conseguem atender. Ela é cabeleireira, ela sabe de derme, epiderme, faz tudo. E nas horas vagas ainda é minha esposa, galera. Então, mano, essa mulher realmente... É o que sobra, mano, né? Ela merece ser reconhecida, sim, pela grande qualificação profissional como ser humano. E em homenagem... Vários... Obrigada, amor. Esse elogio vai para todas as mães do nosso Brasil aí, que também tem uma vida agitada, que tem que se virar em 9, 10, 20... Até virar profissional do próprio filho, às vezes dentro de casa, psicóloga, médica, tudo que é possível a gente fazer, a gente faz. A gente se desdobra para ver nossa família feliz, bem e acolhida, né? A gente tava aqui falando do Mi 10T, de repente falando da nossa família, das qualidades da Bruna. Não reclame, assim, por favor. Se você vir conversar com a gente pessoalmente, a gente também fala do índice da Lapolha. Aqui a gente está conversando com a nossa família, então com a família tem que conversar assim mesmo. É assim, é isso que a gente chama de mais que uma venda, é uma relação com nossos clientes. Bora lá pro próximo. O Note 9 Pro, galera, queridinho, eu tenho esse aparelho, é o processador Snapdragon 720, é o mesmo processador que usa aqui no Realme 6 Pro, também é o Snapdragon 720, esse aparelho tem NFC, esse aparelho completo. Tem completinho, reconhecimento facial, carregador turbo, tem 6 GB de memória RAM, memória expansiva até 512, pode estar na sua casa, na sua mão, amanhã mesmo. Ele é lindo, ele é grande, a bateria é 5020, a tela dele é 6.60 polegadas, é muito grande, são 4 câmeras, câmera de 64 megapixels, galera. Completinho, com flash, com tudo, é ótimo. E a gente estava vendendo esse aparelho, sempre foi na faixa de 2.100, 2.80, ele não teve grande aumento, então a gente conseguiu segurar o preço. Esse aparelho realmente é top de linha e o que eu estou fazendo aqui agora é uma promoção para quem acompanha o canal. Não adianta vir aqui querendo pagar esse valor mais enquanto que eu vou fazer agora. Se não for inscrito, que é só para os inscritos, pessoal que acompanha o nosso trabalho. Eu vou fazer o seguinte, R$ 1.999, galera, é muito barato. Muito bom preço. Só o branco que eu não vou conseguir nesse valor, R$ 1.999. De 128 GB? 6 de RAM? Nossa, não vou poder te falar, né? Senão tudo vai me dar pedrada. Olha, gente, eu vou ter umas 10 unidades, vou fazer, vem amanhã, vai pagar barato. E para melhorar ainda, eu vou fazer o Realme 6 Pro, que tem o mesmo processador do Note 9 Pro, que é o Snapdragon 720. Só que esse já tem 8 GB de RAM, esse tem um sistema, tem duas câmeras frontais, a bateria é um pouquinho abaixo, ela não é 5.000, ela é 4.300. Também vem com carregador turbo. É um aparelho lindo, ele tem um raio assim atrás, procura imagem na internet demais. É muito lindo. E eu vou fazer o mesmo valor, R$ 1.999. Galera, é oportunidade, não é qualquer aparelho, é um aparelho top. Realmente, assim, a qualidade do aparelho é indiscutível. E agora a gente chegou no ponto X, o preço, a gente baixou muito. Compensa pra vocês, qualquer um dos dois, se for à vista, galera, sempre lembrando. Aproveita e ainda tá tendo, viu, galera? Dinheiro ou transferência, esse ano a gente não sabe se vai receber mais. Estamos finalizando o nosso estoque. Aproveita que tem promoção e tem preço bom. Bruna, continua, Bruna. O que a gente vai falar agora? Estou anotando minha lista. Note 9. Redmi Note 9 de 128 GB. Esse tem o processador MediaTek. É um aparelho com 48 GB de câmera, né? 48 megapixels na câmera. Tem a bateria de 5020. Você vê que ele é, a aparência física é a mesma do 9 Pro. Né?
só não tem os, todos os recursos. O processador é diferente, a câmera é diferente. É um aparelho muito top. Ele tá na nossa listinha aí todas as semanas, R$1.650. Eu vou fazer uma super promoção, galera. Você que vier buscar um Note 9 amanhã de 128 GB, vai pagar apenas R$1.599. R$1.599, você entendeu certo. Três brindes da loja, fone, película. Qual que é o terceiro brinde? Capa anti-choque? Capa anti-choque. Três brindes. Completo. R$1.599. Nós somos a única loja que manda para você o aparelho completo. Toda loja que você vai comprar celular, esses acessórios são vendidos à parte. Você paga separadamente. E aí você paga R$40 uma capinha, R$20 uma película, R$30, R$40, R$50 num fone. Já foi R$100, R$150 a mais. Foi, exatamente. Às vezes você encontra um preço um pouquinho de diferença sem os brindes. É quando você vai comprar os acessórios que precisa, fica bem mais caro. E cada semana é um fone diferente que a gente dá. A gente vai dando clareza, mandando mais top. Sim, aqui é a única loja que dá o desconto e o brinde. Isso não existe. Gente, eu quero mostrar pra vocês a cor do Realme 6 Pro. Eu fiz um vídeo pra mostrar como é que é a cor, que ele é muito lindo, gente. Tá no nosso Instagram? Tá aqui no nosso Instagram. Vou mostrar o vídeo como é que é. Em especial, esse foi pro Douglas da Conexões Games, que adquiriu esse produto. Ele é gamer, é um cara super exigente. Olha a cor desse celular. Tá vendo? Conforme ele brilha, conforme a luz bate, ele forma um raio. Olha que coisa mais linda. É muito lindo. Muito lindo. Essa daqui é a cor azul, né? Você viu, galera? Muito top. Tem um azul e o vermelho, a gente tem dele disponível. Só tem três ou quatro unidades, é pra acabar mesmo. Esse ano não vai chegar mais. Spark 6. Spark 6 tem uma configuração parecida com o Note 8, né? Ele é 4 GB de RAM. 4 GB de RAM, 64 GB de memória. Fala um pouco mais dele, Lucas, você. Esse aparelho, a gente sabe que ele é um aparelho nacional e a gente tá vendendo com a promoção seguinte. Vem o fone também. Aqui é a configuração. E ele já vem fone, viu? Ele já vem. A gente manda. O modelo é isso, não é que ele vem dentro da caixa, você tá vendo que é a promoção que a gente fez. Nós temos a versão de 64 GB e a de 128. Ó, ele tem uma câmera de 16 megapixels, câmera quad, são quatro câmeras, né? A tela é 6.8, ele é enorme. A bateria 5.000, uma ótima bateria. O processador G70, que atende legal aí pra qualquer atividade que você for fazer, joguinho, Facebook, Instagram, é bacana. É um celular que tem um desempenho bacana. A principal proposta dele é o custo-benefício, galera. Entrega legal por um preço baixo. A gente vai vender esse celular por R$1.250. Nossa! A versão de 64 GB. Eu vou fazer, galera. Esse ano, vocês me ajudaram, eu vou ajudar vocês também. R$1.250 com fone, sem fio. Ainda vou arrumar a película e a capinha. É Android isso daqui, né, Didi? Android. Esse fone é um fone... sem fio, wireless. Estilo AirPods. Quer dizer, ele já vem um fone da caixa, ainda estão mandando mais um fone? Sim, galera. Dentro da caixa é só aqui, viu, galera? Só aqui. Dentro da caixa vem um fone com fio, que o fabricante manda. E a gente está presenteando vocês com mais um fone. Mais um fone wireless para comprar. Patrocinador oficial do Manchester City. Sim. A Tecnomobile. Tecnomobile. O time do Gabriel Jesus. Patrocinador oficial. Então não é qualquer empresinha, não. Sim, para chegar aqui no Brasil, ele teve que fazer sucesso lá fora. E se for a versão de 128 GB, R$1.380. Com fone também? Com fone completo, com tudo. Tá bom? Estamos com um preço bom, galera. Novidades, vamos falar de novidade. Dois aparelhinhos que chegou aí. O seu Redmi, né? X. Eu vou deixar pra dona Bruna, que ela estuda mais do que eu, ela faz a lição de casa. Meu Deus, agora você me pegou. Redmi 10X. Redmi 10X. Dormiu a noite, e Redmi K30. Cara. Esse aqui é 8 GB de RAM, correto? E 256. Esse aqui é 256 de memória. 8 GB de RAM. Vamos mostrar? Tá saindo, vou olhar aqui o preço que eu nem lembro. Mas vamos fazer um precinho top. Enquanto você vai falando as outras características, K30, eu já falo o preço. 8 de RAM. Tá vendo, pessoal? Essa versão exclusiva, tá, gente? Quase ninguém tem ela no Brasil. É a versão importada. Nossa loja. Temos o Redmi também 10X, né? O 10X também. Quanto que vai estar o 10X, Lucas? O 10X a gente vai fazer baradinho pra galera, R$1.599. O 10X, ele é 4G, 128 GB, 4 de RAM. Bora pro próximo. Qual não, que a gente não falou, né? Não falamos do K30. Quanto que vai ser o K30 pro pessoal, Lucas? Eu acredito que para fazer um preço legal, se fosse para colocar um preço normal, seria R$2.899. Uhum. Como é um aparelho de estreia, em verdade, a gente joga ali para os nossos clientes, estamos aqui para fazer um vídeo de Natal, uma promoção, lançamento, novidade, desconto, brinde,
2.499. Nossa! Pode procurar que não acha nenhum produto, quanto mais por esse valor. Gente, 256 GB é muita memória, galera. De RAM. Depois vocês falam que minha promoção não é melhor que a dela. Exclusividade. Mi Band 5 e os Redmi's. Mi Band 5 vai sair pro pessoal que vier do canal, que seguir a gente. Aí a Mi Band mais procurada do momento. Ela e a 4 são muito vendidas. Tem opção de você trocar pulseira. Tem várias opções aqui de funções para quem é esportista, para quem trabalha com esporte, para quem trabalha com... Desculpa, Lucas. Não falei nada. Eu me confundi, que estava fazendo um barulhinho aí. Para quem... travou. Para quem pratica esportes, para quem trabalha com... Vai, corta, Didi. Começa de novo. A Mi Band 5, elas são 11 esportes diferentes. Ela tem tabela menstrual para quem é mulher, para quem gosta de consultar. Olha que ela bacana. Também tem o um medidor de oxímetro. A nova atualização dela agora veio com oxímetro também, que a gente nem sabia que tinha. Foi um cliente que falou, e agradecendo esse cliente que avisou pra gente. A gente foi consultar realmente a versão da atualização nova global, que já vem com oxímetro. Ela tem também aquele medidor para batidas do coração, medidor de passos. Show. É bem completo, ela tem umas 30 funções diferentes. Pro pessoal do canal vai sair quanto, Lucas? Assim, ó, de verdade, esse produto seria quase impossível vender por menos que 220, já seria um preço muito top. A gente não tem muita quantidade, mas pela parceria com nossos clientes, tudo que a gente tá falando aqui no vídeo, pra gente poder segurar, vamos fazer 199. 199? Que preço? Galera, Mi pode Band vir. 5, muito bom, galera. Quantidade. Não. Preço de Mi Band 4, meu hein? Meu Deus! Ah, já que você falou, cara, eu ainda tenho a Mi Band 4 e eu vou fazer precinho diferenciado. Ela é bem competitiva com a Mi Band 5, são só duas funções que a 5 tem de diferença da 4, que eu nem sei exatamente quais são, não vou mentir aqui. Ela tem um pouco, ela tem um pouco menos de funções de esportes, mas os esportes que a 5 agrega são esportes americanos, normalmente não praticados por todo mundo, mas ela é tão completa quanto. Essa é uma evolução dessa. Tem algumas funções a mais, né, Didi, mas são poucas, mas elas são bem equivalentes. Tela maior, né, uma bateria um pouco melhor, coisinha que muda. Hoje, o custo-benefício dessa vai sair melhor, porque eu vou fazer a 149. Nossa, 149. Preço de Mi Band 3, hein? Preço de Mi Band 3. Galera, Portal Cell caprichou nas promoções essa semana. Eu quero saber, Lucas, dá pra manter a promoção da semana passada? Foi um sucesso a promoção da semana passada do Redmi Redox 2, lançamento da Xiaomi. A gente fez uma promoção de 149, acabou a primeira vez, acabou a segunda vez, acabou a terceira vez, vendeu todas, mas nós conseguimos mais, né? Conseguimos mais aqui, fomos atrás para vocês poder adquirir até o Natal, para quem quer presentear, para quem quer presentear outra pessoa, para quem quer se presentear, vale super a pena. É um fone sem fio, versão 5.0 Bluetooth, vem com o estojinho recarregável, a bateria do estojo recarrega até duas vezes o fone. Ele é muito top, né, Lucas? Ele vai saindo, o mesmo preço da semana passada, R$149 à vista. Muito bom, galera. Vocês repararam que ela me perguntou se dava pra fazer, né? Eu fiquei aqui quieto, que eu não sou besta nem nada. Já fez. Temos muitos fones também, pessoal, para quem gosta desses fones. Tem muita coisa. Sem fio, de marcas originais, versão Bluetooth, 10 horas de bateria, ou tem 18 horas de bateria, garantia de um ano pelo fabricante. Temos preço super acessível, consulte com a gente, que você não vai se arrepender. Você vai comprar um fone bom de qualidade. Também temos as baterias, que são de 20.000 mAh. Pra quem o pessoal quer chama aquelas... de powerbank essas baterias. Isso, as powerbanks, são baterias portáteis. Tem pessoa que às vezes sai, que demora pra voltar pra casa, ou às vezes vai acampar e não ou tem um tomada. iPhone, né? A bateria não dura. Tem um iPhone que a bateria não dura, essa é ótima, Lucas. A gente também tem pra atender pra vocês de 5 mil, de 10 mil e de 20 mil miliamperes, né, Lucas? Tem salves? Tem salve. Não, deixa eu mostrar esse salve, fone. Jorge, gente, Rio de Janeiro. Olha que fone fofo que chegou pra gente. Você que quer presentear o seu filho, que o seu filho que gosta de assistir, assistir desenho no YouTube, às vezes que gosta de assistir filme, usar um fone sem fio, ele acende luzinhas, ele bacana. É wireless de excelente qualidade. Nós temos todas as cores. Mostra lá, Didi, ó. Presentão pra criançada, hein? O rosa, o bege e o azulzinho, que pra mim parece nossa, roxo. Essa caixinha é a última. Ela é muito top. Top, essa caixinha, essa daqui carrega iPhone. E ela tem vedação de ruído. Eu tava falando de um, ele já pulou. Não lembrava, eu tenho que voltar pra cá. Deixa eu falar o preço que eu fiz um stories, o pessoal adorou, perguntou muito o preço, eu vou fazer promoção dele essa semana. Ele vai sair pra vocês por R$139 à vista. R$139, um fone personalizado. Gente, acende as luzinhas aqui? Acende todas as luzinhas, ele é personalizado. Lembrando, pessoal, tudo com qualidade, tá? Especificação que vai ser compatível com o sistema auditivo, não vai danificar a audição dos seus filhos. Tem bateria durável de até 12 horas. É um produto muito top, muito legal para presentear. Além de lindo, né? Além de muito bonito, design exclusivo, para a criançada adora. Principalmente as meninas, né? Meninas, adolescentes adoram esse fone.
Bora aí pro próximo. Vamos, bora. Vamos mandar um salve? Já falou tudo, salve que não, você ia mandar. Salve no canal, né? Vamos mandar o um salve, senão o vídeo só vai se prolongar, acaba só amanhã. Um salve pro Kleber de Itaquera, veio hoje adquirir um aparelho com a gente. Mano. O Luciano de Pernambuco, encontrei com ele, está lá na película. Aqui. Gente boa pra caramba. A Pérola e o Paulo que vieram de Recife, gente. 3 mil quilômetros eles uma viajaram. Uma pérola de Recife aqui no uma nosso Uma pérola local. De Recife. O Marco do Jaguaré, o Marco é cliente nosso, meu, desde que ele tinha 14 anos. Ô, há 8 anos. Um beijo ele pra você, da Portal Marco. Games. Depois virou da Portal Céu. Tempo. Hoje veio comprar um telefone pra mãe dele de presente. O Giovanni de Araçatuba também. Muito top, Giovanni. Comprou o T-Rex com a gente. Ele é super fã de relógio. Obrigada, Giovanni. Gratidão. E o Luciano de Santa Fé. Santa Fé do Sul. Nossa, essa cidade eu nunca ouvi falar, primeira vez. Luciano, um salve pra você, muito obrigado, viu? Muito obrigada por tudo, pelo carinho. Se eu esqueci de alguém, na próxima a gente manda, pede o salve que a gente manda. Muito obrigado pelo carinho. Lembrando que temos sistema de WhatsApp pra você poder consultar preços. Temos a tabela que pode ser enviada digitando apenas um pelo WhatsApp. Você já tem acesso a todos os nossos preços e produtos disponíveis. Se o produto não estiver disponível, ele tem um símbolozinho lá que ele não está disponível, está escrito indisponível. Aí ele não vai ter na hora que você tá comprando. Às vezes no outro dia ele chega, a gente já atualiza. E é isso, né, Lucas? É isso. Então foi isso, galera. Eu queria mandar um agradecimento para toda a galera que acompanha o nosso trabalho. Vocês que mandam essa energia positiva, que sempre mandam uma mensagem de vibração. A gente recebe muitas mensagens positivas. Tanto agradecendo pelas informações que a gente passa, pela forma que a gente trabalha. A todos vocês que vieram durante a semana, durante o mês, aproveite para finalizar suas compras de Natal, não deixe para a última hora. Muito obrigada a todos que vêm à loja física, a todos que compram pelo motoboy, pelo correio, pelo WhatsApp. Gratidão a todos, viu? Obrigado. Vocês valeu, galera. Muito obrigado. Se inscreve no canal, ativa o sininho, a gente ainda vai fazer um vídeo especial de Natal ainda. Não, o Igor não. O Igor já tem férias, ele tá de folga. Tá de folga, não, ele tá. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Muito obrigado. Valeu, galera. Valeu. Tchau, tchau.